Amigos da Ninja Games, muito boa noite, bom dia, boa tarde. Este vídeo é o vídeo que fala das promoções que vão estar funcionando aqui na... Promoção que vai estar funcionando, né? Promoção que vai estar valendo aqui na loja nesse mês de novembro. Bom, começando com o Cuphead, que ficou meio escondido no mês passado. Esse mês vai estar valendo durante o mês inteiro. Zerou o jogo aqui, fez os 1000 pontos, ganha R$1000. Em dinheiro? Sim. Em crédito? Sim, também. Se for em dinheiro, ele é pago na forma de uma mesada mensalmente, né? Não é cada mês R$1000 não, tá, gente? Eu não tô rico assim desse jeito não. Mas vai ser pago, esses R$1000 vão ser divididos na forma da mesada em dinheiro, pagamento no cash. Ou se você quiser gastar aí do jeito que você quiser aqui dentro da locadora, qualquer coisa que tiver à venda aqui, seja em promoção ou não, você vai poder pegar e comprar com esse valor. Cara, eu queria a trilha sonora do Cuphead aqui, entrou uma... Enfim, tudo bom? Ok, entendida a promoção do Cuphead, né? Show de bola, tem que começar agora no mês de... Agora, né? A partir de amanhã até o final do mês. Se o pessoal estiver demorando muito, a cada semana, esse valor ele cai um pouquinho, tá? Então tem que correr mesmo. Bom, a gente tem aqui várias promoções, né? Durante semana, durante mês e tudo mais. E tem aquelas coisas assim de cartão fidelidade, papelzinho de promoção que a gente libera. Todo mundo sabe que você só pode escolher uma promoção. Então, esse mês, vocês vão poder pegar todas as promoções. Então tem aqueles jogos Zero e Ganhe, que esse mês voltou, né? Tem 27 jogos diferentes para todas as plataformas, todos os valores. Zerou o jogo, olha lá o prêmio dele lá. Pode usar o prêmio do jeito que você quiser. Caraca, telefone, velho. Oi? Não, pai, eu vou não jantar, não. Parabéns, pai, tchau. Papai. Então, onde a gente estava mesmo? Ah, sim, as promoções. Então você zerou o jogo. Vamos botar aqui, por exemplo, você pegou aqui o Uncharted 4. Zerou o jogo, ganhou o valor, você pode usar esse valor do jeito que você quiser. Ah, mas... Olha só, ganhei esse aí, vamos botar aqui, ganhei R$40. Eu quero jogar, mas eu tenho meu cartão fidelidade, sabe? Cartão fidelidade, esse aqui, né? Cada vez que você joga uma hora completa, faz uma marcação no quadradinho aqui. Você pode, o que não podia antes, tá? Isso não podia antes. Você vai poder pegar esse valor e vai marcar no cartão. Ah, mas eu tenho este papel aqui, que tem este carimbo aqui... Esse papel aqui, esse carimbo, ele dá direito a 50% do tempo que você colocar. Se você colocou uma hora, 50% é meia hora. Se você colocou 2 horas, 50% são 2 horas. Então, vai desse jeito. Então, você pode usar as 3 promoções juntas. Ah, mas eu tenho meu cadastro aí, né, com meu nomezinho, minha data de nascimento, meu endereço. Né, eu quero colocar, coloca aí no meu cadastro aí que eu tô jogando. Ok, então são 4 promoções. Se aparecer uma durante o mês, 5 promoções. Então, cabe a vocês, eu já estou dando o bizu aqui, cabe a vocês utilizarem a promoção da melhor forma, né, podendo aumentar o tempo de jogo bastante. É só, ó, pensar um pouquinho, não ser preguiçoso e ter cuidado com o seu cartãozinho. Esse cartãozinho que custou dinheiro, é um troço que é para dar para vocês. Então, aproveitem, cuidem bem. Que eu quero ver esse cartãozinho cheio aqui, voltando pra cá, seja com dinheiro, seja com hora de promoção, com o tempo que vocês ganharam, não importa. O negócio é jogar bastante nesse mês de novembro. Bom, além daquela lista de 27 jogos, que cada jogo que você zerar aqui vai ter um valor que você vai poder gastar do jeito que você quiser, tem uma outra promoção. Lembra daquela outra promoção que era você fazer um vídeo, né? O pessoal ganhou aí 6, 7, 8, 10 horas, nem lembro quantos, né? De acordo com o vídeo que fazia, tantas visualizações, compartilhamentos, as coisas todas, os likes. Então, a gente vai fazer uma parecida, que vai depender muito da pessoa, mas isso eu vou explicar em outro vídeo. Um abraço, vamos deixar esse vídeo aqui finalizando e upando. Tchau, galera!